Vamos ali resgatar um cupim. Tomara que a bateria dele chegue até lá. Acabando rápido a bateria.
foi? Voltou de novo. Estourou? Eu acabei de fazer desligar esse motor, mano. Acabei de estudar pra você como é que eu tô aí, ó. Caraca, e agora? Pra casa a oficina já fechou já, né? Bora lá, esse carro, rapaz. Aí de lá funcionando de boa, pô. Silenciosinho, chegou bem aqui na esquina que ela começou a barulheira, eu já desliguei logo. Já? Pô, é muito novo, e ela tá tão louca. Poxa. Olha pra aí amanhã pra oficina. Amanhã? Tu me liga, eu te levo lá. Te empurro lá. Cliente, se ele cliente estiver acompanhando a entrega, ele vai lá, que porra é essa? Ele foi até ali e voltou. Pode vir pra cá. Isso é a corrente, ó.